O Paulo Teixeira vai se explicar. Pode falar. Você trabalha diretamente com ele? Eu deixo vocês com a palavra do senhor. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Bom dia pra vocês. E com licença, que temos muita alma pra ajudar lá dentro. Eu tenho uma amiga que foi abusada por ele e a irmã dela. Tem acesso direto ao João Deus. Por que você não veio aqui? Porque voltar aqui é que nem voltar pro inferno. Anda assim com gajos armados à volta dele. Sim, já sei. É muito articulado politicamente. Você não quer tua irmã curada? Concentra na reza. Acredita no poder de Deus. Sai, todo mundo! Ainda sou João de Deus. É mais difícil as pessoas acreditarem que 300 mulheres estão a dizer a verdade do que acreditarem que um homem está a mentir. Tô indo no fundo do poço por você. Tem dois caras seguindo a gente. Deve ser jornalista, eles vão só até a delegacia, só. Vem aqui! Vem aqui! E siga o pé! Azul, tá ali fora, por favor. Bom dia a todos. Bom dia. Good morning. Buenos dias. Bonjour. Guten Morgen. Sejam todos muito bem-vindos à casa Dom Inácio de Loyola nessa manhã quente de dezembro. Um mês muito especial para a gente, afinal estamos comemorando o nascimento de Jesus Cristo. E com a bênção do nosso querido médium, João Teixeira de Faria, o João de Deus, vamos começar o trabalho no plano físico. Porque no plano espiritual, o trabalho começou no momento que vocês colocaram os pés aqui. Todos vocês já estão recebendo a ajuda divina. Então, com a permissão das entidades que compõem a falange de Santo Inácio, vamos começar o nosso trabalho. Antes da gente começar, o médium João pediu para eu fazer alguns avisos aqui para vocês. Ele está muito preocupado com alguns acontecimentos que vem se repetindo aqui em Abadiânia.
Todos aqui vêm pela fé, não é verdade? Mas, infelizmente, tem gente que abusa da fé daqueles que vêm para a Badiânia por algumas pessoas vêm realizando trabalhos clandestinos com carros que não oferecem nenhum tipo de segurança para vocês. Dos produtos não abençoados sendo comercializados fora da casa. O único lugar que tem os produtos abençoados pelas entidades é aqui, certo? Aqui dentro. A gente tem os cristais, tá? Tem as pomadas para queimadura, o gel. Isso é delicado, gente, porque envolve energia. Agora, eu convido os irmãos da intervenção espiritual. Tá certo? Quem já passou pela consulta com o médium e tem intervenção marcada, pode vir aqui pra frente, pode vir. É, e os irmãos de primeira, quem é a primeira vez, vocês ainda precisam passar pela consulta com o médium. Então eu preciso que vocês formem uma outra fila aqui, isso aqui, por favor. Peço que fechem os olhos e pensem em tudo que vocês vieram buscar aqui hoje, que com certeza vocês vão conquistar, na medida do merecimento de cada um. Quem sabe uma ajuda pequena, quem sabe uma ajuda maior, quem sabe até... Ô, seu João, olha para o analista do mundo. Agora. Dai ao culpado o arrependimento e ao espírito a verdade. Eu não estou entendendo. Que história de denúncia é essa? A moça não ia vir aqui fazer a reportagem? Para que o nosso espírito seja o espelho de vossa imagem. Então vou ter que falar com o advogado dele primeiro. Tá? Eu ligo de volta. E agora eu vou pedir para vocês rezarem um Pai Nosso comigo, para a gente receber o nosso querido médico, João. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós thank you.
Deve ser ela de novo. Vai, coloca no viva voz. Vai. Alô? Alô, seu Lindomar? Então, quem tá falando aqui é a Carla. Eu trabalho no programa Conversa com Bial, aqui na Globo em São Paulo, tudo bem? Tudo bem, você? Tudo certo. Bom, é o seguinte, como eu adiantei pra Fabiola, é que a gente tá produzindo o programa, mas a gente recebeu alguns depoimentos, na verdade são denúncias, de mulheres que se dizem abusadas sexualmente pelo médium João de Deus. Tem a materialidade dos fatos? Sim, a gente tem os depoimentos delas. Porque nesse tipo de crime, você sabe que provas materiais são complicadas, né? Mas eu tô ligando porque a gente gostaria de ouvir vocês. Eu não tenho nada pra falar, não. Até porque você só tá me colocando isso, mas não tá me colocando a realidade do que... Né? Como não, seu Lindomar? Tô colocando sim. São depoimentos de mulheres que foram atendidas por ele aí em Abadiânia e se sentiram abusadas sexualmente por ele. Eu tô realmente assustado com o que eu tô ouvindo agora. Mas não é a primeira vez que vocês tentam atacar ele. Dessa vez é diferente, porque são muitas vítimas que estão dispostas a falar, entende? Não é porque você vai contar uma mentira mil vezes que ela vai virar verdade, tá? Fique com Deus. Lindinho do céu. É, eu preciso que você trabalhe uma nota pra imprensa, tá? Eu vou fazer. Coloca a Carmen a par de tudo. Tá. Agora. Não, vou. É, o que... Não. Eles estão tentando derrubar ele sempre. Daqui a gente vai atrapalhar. Vamos ficar mais pra cá, nem pra sempre. Fala, meu querido, bom? Como é que você acha que ele tá? Tá nada, não? Tem nada pra tá ainda. É, deixa eu falar pra você. Acabei de falar com a menina do Bial. Tem intervenção espiritual marcada na casa pra mais de um ano. Tá? Eu não posso parar tudo por causa de uma maluca. Tá? Aqui, aquele monte de famoso que você trouxe. Cadê aquele, pô, menino da novela lá, como é que é o nome dele? Tava toda hora aqui. Tem a Xuxa, pô. Ela adora ele. Eu tenho que resolver isso daí, ué. Tem que orar pra ele o cacete, rapaz. Dá seu jeito. O homem fez milagre com vocês. Salvou a vida de um monte de gente. E vocês não conseguem fazer o mínimo por ele. É isso? É isso. Pra puta que pariu. Calma, Lindinho. Tem sempre gente querendo derrubar ele. Calma. Não adianta, a reportagem vai sair. O João sabe? Ariane? Filha? Ariane? Ariane? Mãe? Tô no banho. Ariane, eu preciso falar com você. Tá tudo bem? É... Não demora, tá? Só me encontra ali na recepção. Tá, já tô indo. Pedro comentou alguma coisa com a senhora? Quem? O Pedro, da loja de cristal? Não. Filha, seguinte. Tá um dia difícil hoje. Eles estão falando um monte de mentira sobre seu tio João. Eles quem? Ah, essa gente que acha que o João não é médico, que tem inveja do monte de gente que vem aqui ser tratada, que querem fechar a casa. Esse pessoal, entendeu? Eles estão indo na televisão.
E eles estão falando um monte... Ô, filho, cabelo. Estão falando um monte de mentira. É isso, então fica ligada hoje, tá? Atenção. Ligou mesmo o pessoal da TV hoje mais cedo, perguntando da cidade. Perguntando o quê? Sei lá, da cidade, do tio João. Você disse que vinham fazer uma reportagem, então achei que era sobre isso. Você falou o quê? Ué? Filha, E a partir de agora, você não responde mais nada pra repórter nenhum. Entendeu? Nada. Mãe, você tá me assustando. Não, filha, não quero te assustar. Só pra você não ficar pensando besteira, não ver coisa na internet, coisa na TV. Só isso. Te protegendo. Aliás, vou te pedir pra você desligar essa TV aqui. Mas tira os cabos daqui, tira da tomada. E se alguém perguntar alguma coisa, você diz que tá quebrada, tá? E se vier algum jornalista desse querendo hospedar aqui, fala que tá lotado, não tem mais quarto, tá? É isso. E claro, filha, pros hóspedes normais, você fala que tá tudo ótimo, tá tudo normal, tá? Mas não tá, né? Filha, vai ficar. Confia em mim. Espero passar o fim de semana e vai tudo voltar ao normal, tá bom? Tá tudo bem, filha. Segura as pontas aqui, tá? Que eu vou voltar pra casa. Qualquer coisa, me liga, tá bom? Oi, boa tarde. A Ariane vai ajudar o senhor. Boa tarde. Deus infinito em sua misericórdia, proteja a casa do Dom Inácio e o médium João. Proteja todos os visitantes e aflitos que buscam um lugar de paz e esperança. Eu te imploro, meu Deus, proteja toda a cidade de Abadiânia. E olhe pela minha família. Olhe pelo Lindinho, pela Ariane, todos os voluntários da casa, na medida do nosso merecimento, meu Deus. Deus, dai força a quem passa pela aprovação, dai luz a quem procura a verdade. Ponde no coração do homem compaixão e caridade. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria é um médium brasileiro conhecido em todo o mundo como João de Deus. Desde 1976, ele faz atendimentos espirituais na casa Dom Inácio de Loyola, na pequena Abadiânia, em Goiás. Essa cidade de menos de 19 mil habitantes recebe até 10 mil pessoas por mês para atendimentos, em sua maioria estrangeiros. Vamos acolher pela primeira vez depoimentos sobre outro lado de João de Deus. Eu e a repórter Camila Appel escutamos individualmente 10 mulheres que se sentiram abusadas sexualmente pelo médium. Minha primeira conversa com a coreógrafa holandesa Zahira Lideke Maus foi pela internet. What do you expect now? What are your expectations now? Sai, meu filho. Vai cuidar da sua família. Boa noite, seu João. He needs to feel ashamed and all the people that protect him to continue doing what he's doing. As mulheres que moram no Brasil têm medo e vergonha de aparecer e se identificar. Ele pegava a minha mão para pegar no tênis dele, eu tirava a mão e ele falava: você é forte, você é corajosa. E aí ele ficou muito próximo, ele mandou o carro pra trás. Isso, ele já tava com o tênis dele pra fora, ele ficou com a mão, isso é limpeza, você precisa dessa, da minha energia que só vem dessa maneira pra poder fazer a limpeza em você. Às 7 horas da manhã ele fez a mesma coisa, só que dessa vez ele sentou numa cadeira, tipo, eu fui ficar. O que está acontecendo aqui?
Televisão no quarto está ligada depois calma, das 10. A gente está assistindo. Mas tem que desligar depois das 10. A gente está vendo a matéria. E o cabo estava desconectado. And why you didn't report to the police right away? Because I was really afraid. I was afraid that they would send me dark spirits. That was the energy that I was getting from it. Like they were threatening. I was afraid that like my life would be miserable. Like I wouldn't be able to sleep. They would follow me in my dreams. Because before I came to Abidjania, he. Nossa, Ceci, é lindo aqui, você tá vendo? Mais ou menos, mas vai devagar que eu tô com medo de errar. Calma. Não, é reto aqui, aqui é reto, aqui tá? Aqui é reto, vem comigo. Meu Deus. Você sabe que tá muito cheio? Cuidado com o degrau aqui, aonde? Tá? Aonde? Aqui, aqui, ó. Peraí. Aqui. Tá, e? Tá bem, né? Imagina se eu me estabaco assim na entrada do culto já. Não é culto, né? Não? Não, é culto. Tipo, são curados aqui, é tipo um hospital, não ah, uma igreja. Ah, entendi, né? Tá bom, desculpa. E? O quê? Ó, viu? Te falei, roupa branca. Falei algumas vezes. Só isso que eu falei, roupa ah, branca. Mas, pô, Deus liga pra essas paradas preto. De roupa. Você vê bege, preto. Mas é, aquela camiseta que eu tinha, ó. Você não respeita nada mesmo. Respeito você. Para, você, cara. Você tiver Jeff. Vamos. Respeito você. Vamos ver o que eu vou resolver agora. Como que eu vou fazer com você de preto? Não, vamos tentar. Mas vão te barrar. Não vão, não. Claro que vão. Tô vendo. Vê alguém, tu tá vendo alguém aqui? Eu não tô vendo porra nenhuma, na verdade, né? Não. Tô enxergando nada. Fala palavrão aqui, Sérgio. Ai, tem que entrar de roupa branca. É, tá tudo. Tá, se eu chegar de preto no hospital, não vão deixar eu entrar. Tá todo mundo de branco. Tem uma coisa da energia, entendeu? Agora tem que ver onde é a entrada do negócio. Será que a gente vai naquela lojinha? Vamos, onde, vem. Onde, onde? Ali, ó. Assistiu também? É. Muito parecido com o que eu te contei, né? Já não estás sozinha, Cecília. É. Olha, eu já te ligo de volta, pode ser? Ok, já te ligo, até já. Isabel, posso falar contigo? Agora não, que eu estou atrasada, tenho medo. Não, mas é só um... É só... Posso ir contigo? Eu vou contigo, vou contigo. Espera aí. Espera! Tenho de despachar que tenho uma reunião na Baixa daqui a uma hora. Ainda tenho de estacionar. Eu tenho um bocado bombástico. Isabel, uma Isabel, bela história para contar. Não, Ana, agora não, vá lá. Não. Ouve, Isabel, ouve. Isto é só a ponta do iceberg, são muitos rumores. Há muita gente que sabe que os abusos acontecem desde sempre. Ouve, imagina, ele atende desde 1976. Sim, mas eu não tenho orçamento para enviar uma equipa para o meio do nada. Mas no eu Brasil. Não preciso de equipa, eu posso ir sozinha. Ouve, Isabel, há muitas mulheres que têm medo. Não têm coragem de denunciar. A maioria das denúncias que foram feitas não teve seguimento nenhum, ninguém fez nada. Porque o João de Deus é um homem muito temido. Ele está envolvido com garimpo, ele anda sempre com gajos armados à volta Sim, dele. Sim, já sei, é muito articulado politicamente. Tem uma rede de proteção. Tipos do Ministério Público, juízes, pessoas do governo, artistas famosos.
Oh, Joana, o Ricardo já esteve em cima desse assunto. Ele já fez um levantamento de tudo. Espera aí, mas tu não podes dar esta história ao Ricardo. Não podes, Isabel. Não faz sentido. A sério, ele já trabalhou nesta matéria da Abadiane há uns tempos atrás. Sabes porquê que eu acho que as denúncias não tiveram seguimento? Porque o João de Deus é homem. Porque foram homens que ouviram as queixas destas mulheres e se recusaram a registar a ocorrência. Oh, Isabel, e agora tu, a sério, queres dar a história ao Ricardo? Ouve, Isabel, eu tenho uma amiga que foi abusada por ele e a irmã dela tem acesso direto ao João de Deus, ela trabalha na casa dele. Joana, eu tenho mesmo que me despachar para a reunião. Perto como? Ela é o braço direito dele. Consegues que elas falem? Consigo. Mais que o Ricardo, consigo de certeza. Vai. Obrigada! Não, Joana. Não. Cecília. Por favor, ouve. Vamos conversar. Eu sei, mas eu já superei essa história. Entendeu? Para que é que eu vou desenterrar isso de novo? Para que outras mulheres que passaram pelo que tu passaste não sintam aquilo que tu sentiste. É por isso. Mas eu te contei porque... Porque eu sou tua amiga. Exato. Porque eu sou sua amiga. Não contei para isso virar uma matéria. Houve uma coisa que tu me disseste aqui há uns anos. Que ficou comigo, marcou-me mesmo, profundamente. Eu não sei se tu te lembras, mas tu disseste-me que preferias morrer. Que ser escrava daquilo que te aconteceu. Eu sei. Mas eu não quero sentir aquela vergonha de novo, aquele medo. Mas vergonha de quê? Não és tu que tens de ter vergonha, é ele. É ele e as pessoas que o ajudaram a cometer os crimes. É, tem minha irmã, né? Carmen. Não posso, Joana. Não posso. Justamente. Posso. É isso mesmo. Estás a pensar na tua irmã. Fazes muito bem pensar nela, porque ela está lá. Ela pode estar a precisar do teu apoio neste momento. E isto pode ser uma oportunidade única se tu te reaproximares dela. Fazeres com que a Carmen te ouça. Acordada ainda? Ai, não tô conseguindo dormir. Foi um dia... Tive que... O telefone parava de tocar, a repórter, hóspede. A Ineide ainda me pediu ajuda, porque era tanto quarto que a gente teve que arrumar. Que é? Que espaço é esse? Não é nada, não. Aí eu tive que arrumar os quartos com ela, por isso que eu tô... Ai. Isso é dinheiro, lindinho? É coisa da casa, Carmen. Fica tranquila. Mas se é coisa da casa, você não acha melhor deixar na casa? Não, se alguém ver, vai achar que é coisa ruim. Exatamente. O João não tem nada pra esconder. É muita coisa pra administrar, cara. Sabe que o povo doa em dinheiro vivo, ué. É muita conta sem nota, é complicado. Eu sei, lindinho, mas por que você trouxe pra cá? Você devia ter deixado na casa. Se é coisa da casa, que tem que ficar, cara? Na casa. Vou ter que ficar dando satisfação pra você também? Passei o dia inteiro resolvendo pepino e cheguei aqui pingando de sono nisso. Até você tá duvidando? Não tô duvidando, não. De jeito nenhum. Tô só cansada. Eu também tô cansado. Mas vai ficar tudo bem. Deixa a poeira baixar, final de semana passar. O povo é ruim mesmo. Desculpa. Deixei um sanduíche pra você. Sem pepino? Sem pepino. Tá bom. Quer tomar um banho? Vou. Já. Tô fedendo? Um pouquinho. Deixa que eu lavo essa camisa. Vou comer esse sanduíche. A gente não vai abandonar o João, não, né? Claro que não. Uma coisa que ele possa nos dizer, ele está chegando aqui, ele está chegando. Vamos tentar contar. João Teixeira vai se explicar e vai dar algum depoimento. O senhor já viu alguma coisa relatada na reportagem? O senhor trabalha diretamente com ele? O senhor pode falar com ele? O senhor trabalha diretamente com ele? Eu deixo vocês com a palavra do senhor. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Bom dia para vocês e com licença, que temos muita alma para ajudar lá dentro. O senhor vai dar uma palavra, um depoimento dele, vai... Pousada Divino Cristal, bom dia. Qual o motivo do cancelamento, senhora? Sim, mas
A senhora tinha que ter feito pelo site. O reembolso só ocorre se tivesse feito com 72 horas de antecedência. Qual o nome que tá na reserva? Desligou na minha cara. Quem foi? Final de semana todo foi esse inferno. Onde você tava, filha? Uai, mãe, a Nildi não veio trabalhar hoje. Tô sozinha aqui fazendo um monte de coisa. Eu sei, eu sei. O Lenisson também não veio. Eu preciso que você segure as pontas aqui pra mim, porque eu tenho que ir lá pra casa, tá? Tá. Filha. Moço. Moço. Chave do quarto aqui, ó. Tá certo. Graças a Deus, achei um ônibus pra me tirar desse lugar aqui. E pode falar pra aquele velho safado que eu vou processar todos vocês. Sua família. Boa tarde, posso ajudar? Olá. Trabalhas aqui? Sim, vocês têm reserva? Não, ainda não. Há vagas? Acho que sim, eu vou conferir pra você, tá bom? Obrigada. Gostei da sua blusa. Na minha época era Madonna. Foi o primeiro LP que eu tive na vida. Acho que você nunca nem deve ter visto um, né? LP. É. Vocês precisam de um quarto ou dois? Dois singles, por favor. A senhora não é daqui, né? Não, não sou. Nós ficamos de Lisboa. Alugámos um carro em Goiânia, viajámos a noite toda, ficámos perdidas, olha, uma confusão. Vieram ser atendidas pelo tio João? A casa Inácio de Loyola continua a funcionar? Claro, por que não? Desculpa, eu nem me apresentei. O meu nome é Joana Vaz e sou jornalista da CNN Portugal. Nossa, eu acabei de lembrar. Está lotado, desculpa, eu não vou ter não, vaga. Mas espera, tu conheces alguém que pudesse falar comigo? Alguma mulher que tenha sido atendida na casa? Eu só trabalho aqui, moça. Mas tu chamaste o João Teixeira de tio. Como eu falei, desculpa, eu não vou poder te ajudar. Ariane. Você não está me reconhecendo mesmo, né? É que a última vez que eu te vi, você era pequenininha ainda. Sou irmã da tua mãe. Tia Cecília? Uhum. Como você tá linda. Minha mãe fala de você às vezes. É? Uhum. Espero que bem. Ela falou que o tio João te curou. Uhum. Minha mãe falou pra eu não falar com jornalista, então acho melhor você. Fica tranquila. Ela é minha amiga, tá? Não precisa se preocupar, não. Agora eu preciso muito falar com a sua mãe. Onde é que ela tá? Bold. He's double espresso. This one's for the prize? Intenso. No. Cool. Definitely iced. Espresso. What else? No final deste anúncio, o seu nariz estará livre novamente. Porque Vicinex Respire descongestiona em apenas 25 segundos. Atua diretamente na origem da inflamação e acelera a recuperação em 2 dias. Para que não perca nem um segundo de um bom dia. Fim do anúncio. Fim do nariz entupido. Vicinex Respire. E respire livremente. Get ready. Com os Maxi Packs de Gillette de 9 laminas de recarga, desfrute até 9 meses do melhor barbeado. Santa qualidade de Gillette ou devolvemos-te o dinheiro. Compre inteligente com Gillette. Só no futebol português, cara. Amanhã, damos as boas-vindas a novembro com uma emissão Douro. O Somos Portugal ruma até ao Douro e estreia-se em Sabrosa, no distrito de Vila Real. O nosso trio maravilha está pronto para o receber em festa. No Somos Portugal, amanhã à tarde, na TVI. Patrocinado por Benecar, cidade do automóvel. Selfie, a vida como ela é. Alguém lançou um boato de que eu compro seguidores. Ele vai ter muito para provar a toda a gente. Eu acho que nós devíamos acabar isto. Quem é o outro que temos? Há pelo menos uma pessoa que sabe que foste tu quem fugiu do colégio. Eu não suporto violência. Ela já tem novidades. É do teu irmão. Oh, meu Deus! Miguel! Segunda-feira à noite, na TVI. Patrocinado por Alberto Oculista. Óculos criados por ti e para ti.
Começa a magia no El Corte Inglês. Só hoje e amanhã receba 50% em talão na compra de todos os brinquedos, videojogos e numa seleção de consolas. Aproveite já! Novo Ultimate Repair. Repara o teu cabelo em 90 segundos. Tecnologia profissional patenteada. 99% menos quebra. Novo Ultimate Repair. De Vela Professionals. Che vuoi tira largo da me, non sai che oramai è finita. Fim de semana Lidl. Aproveite e poupe de sábado a domingo. Peito de frango nacional, embalagem de 1 kg, 5,79€. Máquina de barbear rotativa 3.7 volts com 20% de desconto, 23,99€. Lidl, mais para si. Entra no multiverso dos melhores jogos exclusivos de Casino. Casino, apostas desportivas e póquer. Esco Online é outro campeonato. Sabe bem o que faz o seu cão correr? Para estar consigo, para brincar e para saborear ingredientes de elevada qualidade. Purina One sabe como ajudar a manter o microbioma intestinal equilibrado, promovendo a saúde digestiva e o bem-estar geral do seu cão para poder continuar a correr saudável. Purina One. Saúde visível hoje e amanhã. Já começou a Black Friday da Vorten e é tudo à grande. Um mês com os maiores descontos e entregas grátis. Vorten, o nosso forte é o preço. It's a new Guinness World Records title. A NOS bateu o recorde do Guinness World Records. O Wi-Fi total ligou 127 pessoas na casa do Luís. Liga a tua casa, net, que aguenta com tudo. NOS faz o que ninguém fez. Aguenta com mais um! A Black Friday já chegou ao Auchan. Até dia 5, por cada 100 euros de compras em brinquedos, receba 100 euros de volta para gastar entre novembro e dezembro. Não é Auchan! Auchan, para poupar. Vêm todos cá parar. A net da tua casa aguenta da Caval Sotel? Adere ao Wi-Fi Total e tens uma net que aguenta com tudo. NOS faz o que ninguém fez. Já começou a Black Friday da Vorten e é tudo à grande. Um mês com os maiores descontos e entregas grátis. Aproveita já até 25% de desconto em produtos de beleza Dyson. Vorten, o nosso forte é o preço. Está comprovado que é impossível distinguir um grito de medo de um grito de entusiasmo. Ambos tão intensos, tão selvagens, chegam como um impulso ardente, impossível de controlar. Será coincidência? Para nós, não. Porque o que mais nos inquieta é sempre o mais emocionante. Oh, olha ali! É, não é? Chegaram os maiores descontos de Natal. Poupe 40, 50 e 60% em todos os brinquedos. Só este fim de semana. O que rende é ir ao continente. O teu cabelo é parte da tua identidade. Seja qual for a cor ou textura, 3ME ajuda-te a definir o teu look. Com produtos de qualidade profissional que duram até 4 meses. Com 3ME, cada vez que sais, parece que sais do cabeleireiro. Pronta? Para caracóis perfeitos, experimenta 3ME Caracóis Hidratados. Eu tenho vários mundos. Que em nada são iguais. Mas não tenho a certeza. De qual eu gosto mais? Mas não tenho a certeza. De qual eu gosto mais? Que em nada são. Todos nós temos vários mundos. E para cada um deles, temos uma solução. AGEAS Seguros, um mundo para proteger o seu. Gosto de produtos de qualidade, de pratos típicos e não gosto de inventar muito. Menos quando o momento é especial.
Aproveite! Croquetes de alheira Continente Seleção por apenas 3,49€. E pães de queijo e queijo com alho Continente Seleção desde 2,69€. O que rende é ir ao Continente. Está comprovado que é impossível distinguir um grito de medo de um grito de entusiasmo. Ambos tão intensos, tão selvagens, tão irracionais. Será coincidência? Para nós, não. Porque o que mais nos inquieta é sempre o mais emocionante. Já começou a Black Friday da Vorten e é tudo à grande. Um mês com os maiores descontos. Compra agora e se ficar ainda mais barato, devolvemos a diferença. Vorten, o nosso forte é o preço. Se te queres divertir com Golden Park, joga às slots e atreve-te a sonhar. E se não souberes como se faz, há uma equipa de pessoas detrás. Uma chamadinha e pim-pam, uma chamadinha e pim-pam. Atenção personalizada para que só penses em divertir-te. Uma chamadinha e pim-pam. Golden Park, fazemos do online um lugar humano. Apreciadores, experimentem Gourmet Gold Delícias Suculentas. Cozinhado lentamente com dedicação. Pedaços tão delicados, tão suculentos, tão saborosos. Delicioso. Gourmet Gold Delícias Suculentas. Purina. Oh, olha ali. É, não é? Chegaram os maiores descontos de Natal. Poupe 40, 50 e 60% em todos os brinquedos. Só este fim de semana. O que rende é ir ao Continente. Com a Glovo podes pedir tudo o que quiseres da tua cidade. Se merece um bom jantar, escolhe o restaurante, pede e desfrutem. Ou se falta algum ingrediente, pede as compras pela Glovo e recebe-as num tirinho. Mesmo se precisares de uma baqueta para continuares a ensaiar, pede-a e a música não para. Descarrega a app da Glovo e pede comida, compras e tudo o que quiseres. Glovo, o que pedires em minutos. Entra no multiverso dos grandes torneios de póquer. Casino, apostas desportivas e póquer. Esconline é outro campeonato. Comichão e ardor na zona íntima podem ser sintomas de candidíase vaginal. Trata adequadamente com Ginocanesten Cápsula Mol Vaginal. Uma única aplicação trata a candidíase e alivia os seus 6 principais sintomas. Ginocanesten, tu tens o poder. Bayer. Para a higiene íntima, Ginocanes Fresh, um gel para uso diário e outro calmante. Bah. Levar os miúdos à escola. Esqueci-me dos quadros. É um 31. Juntar os dois lados da família. É um 31. Já poupares? Poupar é 30 cêntimos por litro. Em compras superiores a 30 euros no Continente, acumule 15 cêntimos por litro em cartão Continente. Mais 15 cêntimos de desconto direto com a app Mundo Galp. Galp e Continente. Juntos no maior desconto de sempre. Entra no multiverso das apostas desportivas com as OptiOdds. Casino, apostas desportivas e póquer. Esconline é outro campeonato. O Dyson Airwrap possui agora novos acessórios que tiram partido do efeito Coanda para encaracolar mais rápido, dar forma com precisão e agora para esconder os cabelos rebeldes. Descubra as cores exclusivas só em Dyson.pt. Utilizar um spray nasal pode ser desconfortável. Diga adeus a esta sensação. A nova tecnologia de Vibrosil, com um aplicador duas vezes mais curto, é confortável no nariz e fácil de usar. A sua bruma fina descongestiona em 2 minutos, com efeito até 12 horas. Respire melhor com Vibrosil. Novembro começa da melhor maneira, com a Festa dos Produtos por Si. Leve os seus preferidos entre milhares de produtos de qualidade ao melhor preço. De 2 a 8 de novembro, venha fazer a festa connosco e ganhe 15% em cartão em todos os produtos da marca Por Si. Por Si, tão bons quanto baratos. A sua marca no Intermarché. Novo Ultimate Repair. Repara o teu cabelo em 90 segundos. Tecnologia profissional patenteada. 99% menos quebra. Novo Ultimate Repair. De Vela Professionals. I love Black Friday, tudo à grande. Participe e podes ganhar 1000 euros. Vai à loja Vorten do Colombo e apanha os milhares de prémios e descontos que temos para ti nos dias 4 e 5 de novembro. Vorten, o nosso forte é o preço. Lembranças ou mudanças? Mudanças. És livre para fazer as tuas escolhas. E quando precisares, conta com o Banco Credibom. Credibom. Dá crédito à tua liberdade.
No continente está tudo aos preços mais baixos e por isso não pode perder. Poupança de 50% na marca Persil. E poupança até 50% nos nuggets e douradinhos ultracongelados da marca Capitão Iglo. O que rende é ir ao continente. Garganta inflamada a estragar o dia? Confie em Strepfen para dar a volta à garganta inflamada. Strepfen combate a inflamação em apenas 2 minutos e com ação prolongada até 4 horas. Mesmo na dor mais profunda. Strepfen, aproveite cada momento. Garganta inflamada de dia e de noite? Experimente Strepfen Spray para um alívio até 6 horas. Já começou a Black Friday da Vorten e é tudo à grande! Um mês com os maiores descontos e entregas grátis. Aproveita já até 25% de desconto em produtos de beleza Dyson. Vorten, o nosso forte é o preço. Este é o nosso CBO. Irresistível, único, icónico. CBO. O nosso Chicken Bacon Officer. Escolhido entre uma legião de fãs para ocupar o cargo mais apetecível de sempre. Nem todos os fãs podem ser CBO, mas há CBO para todos os fãs, como o novo Extra Cheddar. Junte-se à comunidade Corte Fiel nas lojas e em cortefiel.com. Bold. He's double espresso. This one's for the prize? Intenso. No. Cool. Definitely iced. Sweet. Bye. Nespresso. What else? Na Conforama este mês só vai dar black. Aproveite para redecorar a sua casa com preços super black. Como este sofá Lúcia por apenas 449 euros. Conforama. Quarta-feira, Real Madrid, Braga. Os guerreiros vão ao Bernabéu lutar para seguir na Champions. Em Madrid, a alma domina. Real Madrid, Braga. Quarta-feira, em direto na TVI. Com o Clube Cepsa Go, o UOU é ganhar sempre até 6 cêntimos por litro. E ao aderir agora, ganha ainda mais 10 euros. UOU! Junte-se ao clube. Descarregue já a app Cepsa Go. Todos gostamos que nos mimem quando estamos constipados. Ilvico, eficaz nos sintomas da gripe e constipação. Para que volte a sentir-se bem. Mas com sorte, eles ainda não sabem isso. Ilvico. A Sara entra em ação com o seu Pim Pam Power. E tem aliados muito poderosos, como a Super Fralda Dodot Activity, com tiras muito resistentes e até duas vezes mais seca que outras. Assim é a Sara. Como nenhuma outra, Dodot. Uau! Agora com personagens da Patrulha Pata. Podia ser Perfect Serve. Preferimos servida como deve ser. Podia ser On The Rocks. Preferimos com gelo. Podia ser smooth. Preferimos escorrega bem. Podia ser cream. Preferimos creme. Nova Amarguinha Creme. Cream é não provar. Investigações criminais, a lei, existem pelo menos dois procedimentos. Que caos que está lá fora. Meu Deus. É possível que não tenha mais nada acontecendo nesse país. Eles não têm um bandido de verdade para prender? Pareceu mais denúncia? Bem, ó. Cadê ele? Em casa, veio atender hoje, não. Mas ele disse que ia ficar tudo igual, normal. A gente tá vendo o que é melhor, cara. Bom, vou até lá, então. É, ele não quer ver ninguém. É, mas eu não sou ninguém, né, lindinho? Fazer uma sopa pra ele, fazer... Carmen! Não é a sopinha que vai resolver essa cagada. Meu bem, escuta. Você sabe o quanto o João te ama e ama nossa família. Eu sei. Se você quer ajudar, cuida da casa. É sua fé que mantém isso aqui de pé. É o que ele sempre diz. Uhum. Pode faltar comida, dinheiro, até ar. Mas fé não me falta. Então, se o povo lá fora tá duvidando, o que o João precisa é que você vá lá mostrar pra eles a sua fé. Tá bom? Tá bom. Ó, tem umas camisetas aqui. Tá bom. Vem aqui. É pra vender? É, espera aqui. Você tem dinheiro? Tenho.
pegar... acho que é Amy. Quer que eu pegue aqui? Isso aqui é pra você, acho que essa vai ficar boa. Bom dia, pronto, senhoritas. Oi. Posso ajudar com alguma coisa? É que é a nossa primeira vez e ela não sabia que tinha que vir de branco, aí uhum. A gente queria levar essa camiseta, né? É. Tá bom. Ah, é... quanto é? É 15. Simone, você tem um troco pra mim? Tô sem troco aqui, ó. Faz o seguinte, vou lá na lojinha trocar? Ah, não precisa não, eu... Não, o certo é o certo. Faço uma doação, né? É, precisa, obrigado. Ah, então faço questão que você leve aqui essa água fluidificada. Obrigada. Vamos, Cess? Aham. Tchau. Obrigada, moço. Viu? Obrigado você. Pessoal, silêncio, por favor. Silêncio! Infelizmente, excepcionalmente hoje, o médium João não vai estar prestando atendimento, ok? É que ele não está se sentindo bem. Não, mas espera aí. Ninguém vai falar nada do que aconteceu? Você deve estar se referindo, e todos vocês, imagino, sobre as reportagens, as matérias que estão saindo sobre o médium. Aqui não é o lugar para eu comentar essas coisas. Eu vim aqui hoje, nesse palco, para falar sobre o que eu sempre falo aqui. É, sobre fé. Vocês me permitem fazer um depoimento pessoal? Eu queria dividir com vocês a primeira vez que eu vim para Abadiânia. Por que eu cheguei aqui? Eu vim aqui para trazer a minha irmã, que tinha sido diagnosticada com um tumor no cérebro e tinha perdido 80% da visão de um olho e 30% da visão do outro. A gente tinha ido a muitos médicos e todos falaram que o caso dela era perdido. Até que um dia eu trouxe ela aqui para Abadiânia. E antes de passar por aquela porta ali, eu estava com muito medo. Apesar da minha fé, eu estava apavorada de perder a pessoa que eu mais amo no mundo. Mas no momento que eu pisei aqui dentro dessa sala e eu vi uma energia tão linda de amor, de cura, a força da corrente aqui da casa, que eu tive a certeza que a minha irmã ia ser curada. E graças a Deus, as entidades concederam a cura total da Cecília. O João não salvou só a vida da minha irmã. Ele salvou a minha vida também. E só quem foi curado sabe do poder de todas as entidades da Falange de Santo Inácio. O que foi, Sans? Tudo bem? Tô com aquela tontura de novo. Calma, fecha o olho. Você quer sentar? Quero. Moço, como deve ser? Sim, por favor. Fecha um pouco o olho e te ajudar. Vou te descrevendo como é aqui, tá? Tá. Tudo muito lindo, Sans. Muito. As paredes são pintadas de azul e branco. Um monte de fotos de santo, as pessoas estão todas de branco, sorrindo, fazendo a corrente. É um processo. É ele entrou. Ele é grande. Ele está usando um jaleco assim de médico, parece. Ele não é assim. Mas ele tem uma alma assim. Cecily. Ele parece um santo. Bom dia, pessoal. Que Deus abençoe a todos. Eu vou pedir para vocês se organizarem em duas filas. Aqui a primeira, com os irmãos que estão vindo pela primeira vez, aqui. E a segunda fila aqui. O que é? Você viu o bonitão lá da camiseta, né? Ele tá aqui. Ele tá. O que tá te paquerando? Tava te paquerando. Esse aqui vai ficar ótimo.
Deixei minhas malas, minhas coisas lá na sua pousada. Que bom. Eu sabia que um dia você ia voltar aqui. Minha intuição não falha. Viu a Ariane? Nossa, ela tá cada dia mais parecida com você. É. Isso é ruim? É. Claro que não. É. Da outra vez que eu vim aqui, isso aqui era meio fim de mundo, né? É. Nem ônibus pra chegar direito tinha. Eu lembro. Agora eu passei ali num bar, estão vendendo açaí orgânico a R$20. Orgânico. Mais caro que ele é bom, né? É, tá rolando bastante dinheiro aqui, né? Aliás, ele tá bem rico. É, quem faz o bem, o universo dá em dobro. Sei. Pronto. Vou começar com isso, né? Não tô começando nada. Eu sempre falei pra você o que eu achava. Não, quando eu tava te mandando dinheiro pra sua vida boa na Europa, você não achava isso aqui tão ruim, né? Aham, tava demorando pra jogar na minha cara, tô, né? Jogando na sua cara, que você se acha melhor que as pessoas daqui. Claro, melhor que do que eu, melhor do que meu marido. Sim, sempre teve esse nariz em pé. Por que você nunca veio pra cá? Olha, eu me casei e você não tava aqui. A minha filha nasceu e você não tava aqui. Adoraria fazer mais parte da vida da sua filha. Mas se você adoraria tanto, por que você não veio visitar ela? Eu te pedi 1 milhão de vezes pra deixar ela passar um tempo comigo. Você nunca deixou. Por que você não veio aqui? Porque voltar aqui é que nem voltar pro inferno. E o que você veio fazer no inferno? Você já tem um advogado? Pra quê? Você tem pra onde ir, Carmen? Aqui é minha casa. Essas denúncias dessa reportagem são sérias. Olha só, hoje em dia qualquer pessoa vai na televisão e fala o que quer, entendeu? Ninguém checa nada. Me admira você tá acreditando nessa história. Essas mulheres estão falando a verdade, Carmen. Como é que você sabe? Pronto. Agora você achou a história perfeita pra justificar tudo. Muito confortável. Mas aqui não foi uma denúncia, entendeu? Foram várias. Não é possível que você não tá acreditando. Claro que eu tô acreditando. Eu tô acreditando no que eu vi. Tô achando que... quem tá cega agora é você. Eu só queria que você tivesse um pouquinho de gratidão. Se não fosse pelo João, você não estaria viva. Será? Será? Cecília, eu tava lá, eu vi, eu presenciei. Você tava de olho fechado, Carmen. A verdade é que você nunca suportou que eu vim pra cá. Que eu comecei uma família aqui. Que eu tenho minha vida aqui. Em vez de passar a minha vida cuidando de você. Isso. Nada disso. Nada disso. Quando a gente entrou na salinha dele... Não. Cecília, não. Peraí. Para. Você tá pegando a história de outra pessoa e botando pra você. Você tá sendo influenciada por essas notícias, essas coisas aí que você tá lendo. Eu tô aqui todos os dias. Eu vejo todas as curas, a energia de amor, de positividade, que as entidades curando centenas de milhares de pessoas. E ninguém vai tirar isso de mim, entendeu? Nem você. Thank you.
Paula, conseguiste falar com a tua irmã? Não? Não? Eu quero gravar meu depoimento. Oi? O médico João falou que vai te atender. Eu vou te levar lá. Sabia, César, eu te falei. Se você é curada, se você é abençoada, minha irmã. Eu queria ir sozinha. Posso ir com a minha irmã? Pode, claro. Quero me acompanhar, por favor. Obrigada. Ah, mãe, eu posso com você. Não fique com medo, tá? Tá? Eu vou lá com você. Tá. Vem aqui, minha filha. E você, senta ali do outro lado. Fecha bem os olhos e se conecta com Deus. Tá tudo bem, Ceci? Não abre o olho. Você não quer dormir curada? Concentra na reza. Acredita no poder de Deus. Isso é ectoplasma que vai te salvar. Você vai ser curada. Em nome de Jesus.
falei que era uma pessoa legal e tudo, me sinto na obrigação de dizer a todos vocês que eu estou até um pouco envergonhada com tudo isso. Falando em vergonha, queria também que vocês entendessem que essas pessoas não falaram no passado vergonha, medo, querendo esquecer tudo isso. Mas eu quero dizer para todas vocês, mulheres que passaram por isso, eu estou com vocês, tá? Me sinto muito, muito mesmo, muito de verdade. Beijo a todos vocês. Por favor, se tiver mais mulheres, conheçam. Eu sou sua mulher, se louca, se tem que pagar por isso. O que o senhor acha? Olha, com a proporção que o caso ganhou na mídia, eu não vejo muita saída, não. Melhor solução no momento é o seu João se entregar. Sai todo mundo. Sai todo mundo! Tia, você tem certeza? Sair a essa hora pode ser perigoso. A gente tá meio longe do centro aqui. Não, amor, você me conversa com a tua mãe. Foi desse jeito. Imagina se teu pai me ver aqui. Tenta conversar com ela de novo. Onde é que vocês vão dormir? Não se preocupa não, amor. A Joana já resolveu tudo. Vai dar tudo certo. Viu, tá? Beijinho. Tia, tia, espera. Ó. Leva. Vai esfriar. Ariane. Oi, mãe. Ariane, vai pro seu quarto agora. Que isso, mãe? Filha. Calma. Agora. Calma, eu só tava me despedindo. Filha. Que isso? O que, que você falou pra minha filha? O que, que você falou pra Ariane? Carmen. Nossa. Não sei mais quem você é. Cecília. Quero te escutar. Já a seguir na TVI, Big Brother Extra, na casa, emoções à flor da pele, na véspera de mais uma noite decisiva. Quem será que vai sair? Descubra amanhã, não perca Big Brother, a gala com Cristina Ferreira. Durante a tarde, o Somos Portugal rumo ao Douro. É a estreia da festa mais popular da televisão portuguesa em saborosa Vila Real. Agora, Big Brother Extra, em direto, fique para ver. E já a seguir, bom fim de semana.